sintonia, troca de experiências e um bate-papo descontraído sobre Espiritismo na sua manhã. Deusa Nogueira explica a mediunidade em nosso dia a dia. Começa agora na sua rádio Rio de Janeiro, o programa Conversando sobre a Mediunidade. Alô, ouvinte da Rádio Rio de Janeiro, aqui estamos nós, mais uma vez, conversando sobre a mediunidade. E hoje a gente está com uma companheira assim, muito querida, uma irmã do coração, né? Que é a nossa Tereza Almeida. Tereza Almeida, a gente vem junto desde a mocidade do Núcleo Espírita Pedro e Paulo, não é, Tereza? Sim, desde o Pedro e Paulo, bastante tempo, né, Deusa? É. E aí a gente hoje, né, vai conversar sobre uma questão que é delicada mesmo, né? Eu sei, Tereza, que é delicado para você também, mas eu creio que vai ser de grande utilidade para a gente entender o processo mediúnico de recepção de notícias. Essa questão do tempo que dura, como dura, por que dura, não é? E aí a gente vai conversar um pouquinho sobre essa questão. Primeiro a gente vai ter uma visão, né, sobre Noemi. Noemi, uma irmã querida, né, consanguínea sua, irmã do coração nossa. O que que aconteceu com Noemi? Bom, Noemi já nasceu espírita, né? Isso. Desde pequenininha, minha mãe teve muitos filhos, minha irmã era a quarta filha, né? E ela, com volta dos 6 anos de idade, minha mãe atravessava a rua, botava ela para ir sozinha. Ela já ia sozinha, né? Pra gritar, olha só, novinha, já ia, atravessava a rua, já ia sozinha para casa espírita. Ela foi, a gente chama de espírita de berço, né? É essa que desde pequenininha ia, e olha só a questão, ela já ia pela vontade dela, né? Porque quando atravessa a rua, às vezes a criança não quer ir, quer ficar com a mãe, tudo isso, então ela já ia de coração para a casa espírita, né? E aí, qual foi essa casa espírita que ela frequentou, hein? Nossa família, minha mãe sempre nos levou para o Centro Espírita Miguel, ali na Abolição. Nós éramos crianças e minha mãe já levava para a evangelização, né? Minha irmã começou como evangelizadora, trabalhou 31 anos da vida dela como evangelizadora. O que ela não pôde fazer como profissional, né, da educação, ela fez na casa espírita como evangelizadora. E depois desses 31 anos trabalhando com as crianças, ela se aposentou, entre aspas, né? E foi trabalhar junto às gestantes e junto aos assistidos da casa espírita, né? Então, e fora outros lugares da casa que ela trabalhou, como a própria companheira falou, né? Ela ocupou vários cargos dentro da casa espírita e, por último, ela estava já lá também na parte da assistência social. É interessante. Aí Noemi ficou doente. Quanto tempo que ela ficou acamada, ô Tereza? O processo começou em maio de 2016. Ela foi perdendo aos pouquinhos o movimento. A primeira perdeu direto foi a fala, né? Depois ela foi perdendo os movimentos e gradualmente ela foi perdendo tudo, né? Não comia já pela própria boca, tomou o GTT, era o alimento através do estômago. Não bebia mais água, nada disso, era tudo através do GTT. Depois, numa avançada doença, ela ficou com a traqueostomia, porque ela já não respirava sozinha pelos próprios pulmões. Então, aos pouquinhos, ela foi perdendo toda. O corpo já não respondia a nada, ela vivia deitada na cama. E assim, sorrindo, gente, sorrindo. Ah, pois é, isso que eu queria saber. Você percebeu, ou a gente percebia, que Noemi estava lúcida? Lúcida, totalmente lúcida. Minha irmã estava lúcida até o último minuto da vida dela, ela estava lúcida. Então, vamos observar só. E nessa lucidez, vocês percebiam que ela interagia nas preces e leitura do Evangelho? Vocês mantinham isso ou não? Ou tentavam poupá-la, já que ela estava doente? Não, a gente fazia o culto no lar e ela participava do culto no lar. Toda sexta-feira, o nosso culto, não me prestava atenção. Tá certo que em alguns momentos ela adormecia, porque era a própria doença, né? Mas ela estava suante, ela recebia o passe de cura em casa, né, através do grupo de visita aos enfermos, ela participava ouvindo o que as pessoas diziam, estava ali presente o tempo todo. Então a gente tem uma lucidez, uma presença, e a gente só vai fazer um parêntese, gente, na hora da dor, eu só vou valorizar aquilo que eu valorizei na hora da alegria. Porque muitas vezes a gente pensa assim, não, mas aí no final, né? Quer dizer, no final pode até haver uma sensibilização.
uma sensibilização e a criatura aceita. Mas a valorização, ela vai ser sempre fruto da consciência. É por isso que a gente... quando você falou, Tereza, achei bem importante você falar da participação dela na Casa Espírita sempre. Por quê? Foi criança, foi jovem, foi adulto, participamos do casamento, né? Ela casou com o companheiro e na Casa Espírita, continuando ali. Então, isso aí, gente, vai dando uma base e a gente tem que ver isso, sabe? Porque, às vezes, a gente fica achando que as pessoas estão cobrando da gente, ou que estão explorando, ou que não tem o que fazer, vai para a Casa Espírita, para a gente tirar aquela cultura que eu só vou para o centro se eu não tiver uma outra coisa melhor. Se eu tiver uma coisa melhor, não, não vou ao centro não, deixa pra lá. Mas, e aí na hora da dor, eu vou querer um reconforto, eu vou querer um auxílio que eu não aprendi a valorizar porque eu não experimentei. Então, com certeza, Noemi tem, não é, essa experiência de espiritualidade ao longo do tempo, não é, ô Tereza? Sim, durante a vida inteira, né? Nós aprendemos, parece que a gente já... colocou para nós mesmos, né? Que a gente tinha a vida profissional, mas tinha a vida dentro da Casa Espírita, as tarefas da Casa Espírita. A gente nunca deixou, nem ela nunca deixou, né? Como você falou, ela casou e continuou na sua tarefa na Casa Espírita. O marido dela conheceu e se conheceram dentro do centro, né? E continuaram a vida ali dentro da Casa Espírita tranquilamente, né? Fazendo as tarefas dela, sempre, sempre, sempre. Fazendo parte, não de uma rotina, mas da vida, não é? É muito interessante isso, porque assim, não é? As coisas relevantes, Tereza, fazem parte da vida, né? Eu sempre falo da atividade física, que é alguma coisa que eu gosto, né? Assim, eu gosto pelo benefício que traz da minha saúde. Eu até brinco, mas olha só, gente, eu não vou ser nem capa de revista, nem rainha de bateria, não é nada disso. Eu não tô buscando corpo perfeito, mas eu quero acordar, como eu hoje acordei, 5 horas da manhã, ser capaz de lavar um terraço, né? Ser capaz de fazer alguma coisa. Então, esse fôlego, a atividade espírita, no meu caso, a atividade física, no meu caso pessoal, me retorna. Então, eu passei o quê? A englobar isso na minha vida. Então, eu tenho meu horário lá cedinho, de manhã, em que é possível fazer. Então, o que é importante, que a gente valoriza, a gente coloca na vida, né? Quando a atividade espírita não faz parte da nossa vida, é que a gente não valoriza, não é, Tereza? Isso. E eu lembro que ela, mesmo com as dificuldades para caminhar, isso me chamou muita atenção, com a bengala, ela ia se amparando, mas ela queria ir para a Casa Espírita. Exato. Fazer a tarefa dela, fazer o café, que ela tinha um horário lá para servir a hora do lanche, né? Então ela fazia o café. Era a responsabilidade dela. E com toda a dificuldade, ela ia. Exato. Aí só deixou de ir quando ela entendeu que ela não podia mais caminhar, exato, não podia mais realizar. Então ela... Então, a gente vê a fidelidade, né? No cumprimento da tarefa, que alguém poderia falar assim, ah, mas o café, qualquer um chega e faz, né? Mas é o aproveitamento da oportunidade, que a gente tanto ouviu falar também do Pedro e Paulo, né? Aproveitar as oportunidades que a vida está dando enquanto é dia, enquanto a gente pode. E aí... Ela fica, então, nesse período, desde 2016, né? Nesse processo de doença, ela vem a enfermar em casa, tendo, né? Graças a Deus, toda assistência, né? Todo amparo, não só o amparo técnico, profissional, né? Mas o amparo também afetivo e espiritual. E aí, a Noemi veio a desencarnar há quanto tempo, ô Tereza? Ela desencarnou dia 16 de maio, agora, de 2019. Então, 16 de maio, a gente está mais ou menos há um mês, né? Da desencarnação dela, né? Fez um mês, né? No domingo. E aí a gente tem alguns aspectos, que o nosso tema hoje é notícias, né? O que que aconteceu? Quando ela desencarna, Tereza avisa para os amigos, né? Da desencarnação dela. E aí, naquela noite, eu tive um sonho que eu não entendi. Eu via o corpo da Noemi, né, no local, assim, no, como se fosse uma mesa de um velório, mas eu via ali mães amamentando, né, com outras crianças pequenas, e as crianças brincavam assim na mão do cadáver, né, que não estava nem cruzado, não. E aí eu falava assim, meu Deus, que coisa esquisita, será que essas mães não estão pensando na criança pegar? E olhava também, amamentar no lugar desse. Eu falava assim, Tereza, no dia seguinte, eu tive um sonho esquisitíssimo. Não sei se foi perturbação, porque dor de amiga é dor da gente também, então eu estava dolorida, né? Foi perturbação. E
aí a Tereza me deu a seguinte explicação. Vamos lá, Tereza. É porque a minha irmã, como nós falamos ainda há pouco, ela trabalhou 31 anos na evangelização, depois ela foi trabalhar com as gestantes, né, trabalhando ali desde a criança pequenininha, desde o ventre da mãe. Então, ela, esse contato ali estava perfeito. É a mãe, a gestante e as crianças. E foi muito interessante, que era um fato que eu ignorava, né? Eu sabia que ela era trabalhadora. Mas como a gente está assim, muito mais com Tereza, com Neide, né? É o nosso contato maior. Com ela, assim, era só o contato, assim, mais em momento, assim, de evento social, momentos alegres, que a gente não conversava sobre as questões de trabalho. Então, não sabia da tarefa dela. Então, gente, mais uma vez, vem a confirmação, né? A prova espiritual do quanto o trabalho vale a pena, do quanto o trabalho assiste, o quanto o trabalho não é favor para ninguém, não é? E aconteceu isso. E aí, um tempinho depois, vem uma notícia. Quanto tempo, Tereza, mais ou menos? Uma semana depois, uma não semana foi? Depois. Uma semana depois. Através de quem? Através de uma amiga dela lá do Centro Espírita Miguel, posso falar o nome? Pode. Carmélia. A Carmélia, pelo zap a gente se fala, então a Carmélia falou, Tereza, tem uma notícia para te dar. Falei assim, oh, qual é a notícia? Ah, eu sonhei com a sua irmã. Noemi, eu estava aqui no Centro Espírita Miguel, eu levei um susto, ela dizendo, eu levei um susto, porque ela não esperava ver, né? E aí ela veio e me deu um abraço tão gostoso, Tereza, disse que só ia ficar um pouquinho, que ela já estava indo. Olha, que interessante, né? Ela estava acordada. Então, olha só, ela estava acordada, não é? Foi na casa, que é a referência dela, e deu um abraço numa amiga. E aí a gente já começa a estudar algumas coisas em termos de mediunidade. Por quê? Porque muitas vezes as criaturas saem correndo buscando notícia. Eu lembro até, não é? Eu lembro até um período em que no Leon Denis nós tínhamos o nosso altivo encarnado ainda. E no dia de finados, a reunião começava às 3 horas. Então tinha um ligeiro estudo e logo após muitas comunicações. E quando acabava as comunicações, fazia a prece, alguns de nós médiuns ficávamos ali no salão para o atendimento fraterno. Algum médico pela psicografia também passava alguma notícia e as pessoas chegavam junto ao altivo para o altivo dar a notícia daquilo que ele estava vendo, ouvindo ou sabendo do seu parente. E certa feita, quando foi minha surpresa, Tereza, quando eu vi uma vizinha minha, aquela pessoa, ela nem sabia de espiritismo, não sabia nada de espiritismo, né? E era até alguém que não era nem ligada a religião alguma. Era uma pessoa até com uma vivência, assim, uma pessoa honesta, nada disso, assim, nada a censurar, não. Mas uma pessoa ligada para a vida material, para o seu dinheiro, para a sua casa, para suas viagens. E naquele dia eu vi aquela vizinha entrar correndo para ter uma notícia da sua mãe. E aí a gente fica pensando assim, qual era o vínculo que essa pessoa tinha com a casa, não é? Pois é, não tinha o vínculo, mas tem a parte da fraternidade, né? Da amizade, do plano espiritual que ampara todos nós, né? Mas se isso para quem sabe, tem a consciência e valoriza, né? E ela ficou muito decepcionada com o Celde, porque ela chegou junto ao altivo. Aí o altivo virou e falou assim, minha filha, nós não temos nada a dizer, só temos que ter a certeza que a nossa companheira está amparada pela misericórdia divina, não é? Está amparada, já que foi um coração de mãe, tudo isso, mas não temos particularmente nada a falar. E ele falou isso, assim, com muita com a sinceridade, com a honestidade do médium. Mas ela não gostou, porque com certeza naquele momento, ela gostaria até de uma comunicação, a viva voz da mãe, quando na verdade não havia nem o vínculo da mãe à casa, nem o vínculo dela à casa, nem o vínculo dela com a doutrina espírita, né? Que é diferente da questão da Noemi, porque, por exemplo, vocês poderiam até correr para procurar notícia em várias casas, através de vários médiuns. Seria cabível isso, Tereza? Conscientemente não, porque
nós sabemos que o telefone toca de lá para cá. Isso a gente sabe, né? Então, espontaneamente chegou a notícia. A gente não buscou, a notícia veio, né, espontaneamente. E no dia do desencarne dela, vários amigos nossos espíritas disseram a mesma coisa, sem se conhecer. Eles disseram assim, quem recolheu ela foi sua mãe. E a gente tem certeza disso, né? Que quem a recolheu foi minha mãe, olha. Então, olha só, né? As pessoas sem terem contato, né? Sem conversar uma com as outras, darem uma mesma notícia. Então, gente, eu acho que vai ficando pra gente esse entendimento, né? E eu lembro até, Tereza, sempre, da primeira mensagem do irmão Walter Faria, do Núcleo Espírita Pedro e Paulo, foi através da médium Thelma. É de uma forma, ela fazia parte do Cantinho das Mães, que era o grupo de artesanato, e na hora, né, da reunião, assim, acaba de sair do coral, ela começa a sentir alguma coisa estranha para escrever. E aí ela chega perto do nosso irmão Castrupe, que já está desencarnado e tudo. E o irmão Castrupe foi orientado a dar o papel e lápis. E aí vem uma mensagem do irmão Walter, através de alguém que não era médium efetivo da casa, né? E que estava numa outra atividade, nem tinha intimidade com a casa. Quer dizer, porque ele era muito de querer dar a prova das coisas. Mais uma outra mensagem que ele deu através do Alaor Borges Júnior, que é um médium de Uberaba, lá do Centro Espírita Irmã Valquíria, e ele veio. Então o irmão Walter falou assim: acho muito estranho ter que falar de intimidades através de um moço que mal conheço. E aí a gente até riu, porque esse era o tipo do irmão Walter mesmo, né? E observa, era um médium flexível, um médium maleável, alguém espírita, de estudo de doutrina espírita, vindo lá daquela redondeza de Uberaba, com Chico Xavier, tudo isso, mas mesmo assim, o irmão Walter sentiu constrangimento, mesmo sendo dentro do núcleo, em falar com um médium que ele não tinha intimidade. Eu acho que a gente pode pensar um pouquinho sobre isso, né, Tereza? Tira da gente essa coisa de que o espírito, por ser espírito, né, teria essa vivência, essa convivência. Estamos falando dessa questão de você conhecer a doutrina, né, e viver essa doutrina. E às vezes, como você está falando, as pessoas não conhecem e ficam imaginando que elas podem chegar em qualquer lugar e vão receber uma mensagem, né, porque o espírito está desencarnado, vai falar através daquele médium. E não vai, a gente está vendo que tem que ter uma certa afinidade. E se o espírito, como o seu Walter, né, declara isso e fala, quem eu não tenho conhecimento? Quem é essa pessoa? Né? Eu não te conheço. Então, porque o Kardec fala no livro dos Médiuns, lá no primeiro ponto, a espírito, ele diz que os espíritos são as almas dos homens. Então, vamos lá. É difícil você mandar um recado, ainda mais que era uma comunicação, sobre intimidades da casa, sobre continuidade da casa. Você falar uma coisa íntima por alguém que você não tenha intimidade, por exemplo, né? Eu poderia agora mandar um recado pro Heber, um recado pra minha família, através de Tereza, porque eu tenho intimidade. Então, eu sei que mesmo se eu falar de um problema, de alguma coisa assim mais particular, mais íntima, nós temos intimidade para isso. Eu sei que ela não deturparia e ela também não me censuraria por estar falando aquilo. Mas vamos falar, mandar por um estranho. Eu já vou ficar cheio de dedos, né? Eu já vou ficar sem jeito. Eu já não vou querer me expor, né? Expor a minha intimidade junto a uma pessoa que eu não conheço. Então a mensagem vem cifrada. E isso que você falou, Tereza, é sério. A gente tem que estudar doutrina, estudar mediunidade, para a gente sair daquela história mágica que os espíritos podem tudo. Só porque ele está no plano espiritual, ele pode fazer o que quiser. Leon Denis, e no livro No Invisível, ele fala das leis da comunicação espírita. E tem um momento que ele faz até um gráfico que eu acho muito legal, Tereza. Ele fala assim: imaginemos que o espírito desencarnado está vibrando na faixa de 10. O encarnado está vibrando aqui na faixa do 0, né? O que o espírito desencarnado faz? Ele desce até 5, o máximo que ele pode. E aí o encarnado tem que se elevar o máximo que pode. E ele diz que quanto menor for o intervalo, o espaço entre o encarnado e o desencarnado, mais fiel será a comunicação. Então a gente está vendo assim, gente, olha só, primeiro, né? Para o espírito se interessar em dar a comunicação.
Porque não tem que ser bom só para o encarnado que está pedindo. Tem que ser bom para ele, né? E aí eu estou pensando aqui, a coisa melhor para Noemi é o quê? Estar no Miguel, né? Voltar ao Miguel, não é? Isso, e como eu dizia para ela, né? Livre da matéria, ela estaria com a liberdade de voltar a fazer as tarefas que ela fazia, isso. De colaborar com a casa, que ela sempre colaborou, de uma forma direta, lá junto com os amigos, né? Com os colegas. Então a gente vai vendo, né, a beleza, o quanto a pessoa consegue aprender, não é? O quanto a gente consegue analisar e avaliar essas questões, gente. Porque, e olha só, a própria, você mesmo, né, Tereza, tendo essa consciência dessa necessidade de um corpo que não estava mais respondendo e que não teria volta, isso também é uma coisa interessante. A doutrina nos dá essa compreensão, não quer dizer que não doa, mas a gente compreende a continuidade, né? Isso, dói sim, dói muito, né? Mas a gente sabe que o que é melhor para o espírito, né? E que vai ser bom, e foi, está sendo bom para ela, ela ter essa liberdade novamente de dizer uma coisa interessante. A minha prima, quando sonhava com ela falando, com ela conversando. E eu falei, pergunta para ela se ela... se ela lembra. É, aí, minha prima, pergunta para ela se ela entendeu que as coisas, se ela está, né, se ela tá entendendo o que está acontecendo, pergunta para ela. Porque era uma forma, né? A minha Betinha seria nosso intercâmbio. Mas ela conversava, andava naturalmente. Ela estava bem, fazia assim, ela está bem mesmo. É, porque vamos observar, olha só. É fruto de quê? Do entendimento, né? É. Porque se eu sei que como espírito, nos estados de emancipação da alma, né? Eu posso romper as limitações do meu corpo, é aquilo que Kardec fala, né? A gente vai procurar ter sonhos produtivos, né? Por que que eu vou procurar, durante o sono, situações que vão me degradar, que vão me desgastar, que vão me piorar? Então, a tendência é procurar cada vez situações mais confortáveis e agradáveis, né? E por que que a gente fez essa pergunta para minha prima? Porque minha irmã não falava mais. Então, nossa comunicação era pelos olhos. Aí, você não entende tudo, Exato. Né? E eu falei, puxa, o que que ela fala que ela está pensando, né? Que ela gostaria de falar? Então, por isso eu falei para minha prima, pergunta para ela falar. Exato. Para a gente saber o que ela está pensando. Então, olha só. E ela tinha um ponto de contato e até uma forma consoladora, né? Porque quando você vê o corpo e você pensa que o espírito é o corpo, você pode ficar desanimada, você pode ficar muito sofrida e angustiada, porque é uma dor forte, né? Mas aí a família tinha consciência de que quando ela saía do corpo, ela estava lúcida, ela estava livre. E isso, gente, é fruto de quê? Da sequência da atividade, do trabalho mediúnico. É sequência, gente. Porque quando eu faço uma vez ou outra, a minha cabeça fica confusa acerca da nossa própria natureza. Mas à medida que você vai ter essa experiência mediúnica, você vai tendo certeza que você é espírito. E você vai tendo certeza que o corpo, ele só vai impor essa limitação no estado de vigília ou quando você estiver totalmente ligado, mesmo dormindo, né, às questões sensoriais. Se você tiver a preparação da prece, se você tiver a certeza que existe algo melhor que aquilo, para que que eu vou ficar a me malhando doença, reclamação? E aí a gente pode entender, nesse momento, a alegria de Noemi sempre, não é? Sempre. E nunca vi minha irmã chorando. Desde que ela recebeu a notícia da doença, o médico até ficou espantado, porque ela não demonstrou nenhum pesar. Tá. Então vamos continuar, né? Vamos caminhar, fazer o quê, né? Então ela aceitou. Minha irmã nunca chorou, nunca se deprimiu, nunca. Né? Nunca mostrou pra gente não é uma aceitação, não. Exato. Eu dizia pra minha irmã que ela era uma pessoa muito inteligente, porque ela se adaptava rapidamente às situações. As limitações vinham, ela se adaptava. Vinha mais uma, ela se adaptava. Lembro do dia que ela voltou do hospital, o sorriso dela entrando pela porta. Exato. Eu lembro disso, lembro dela nos 15 anos, né? Da sobrinha, né? E vou lembrar particularmente também, ela estava na cadeira de rodas e batendo palma.
cima, fazendo assim com dedinho, né? Positivo para a sobrinha, para aproveitar. Quer dizer, em momento algum, ela tentou embargar a vida de alguém. Eu lembro até do meu aniversário, em que a Tereza botou, né? Você botou, né, Tereza, o celular, e ela sorrindo, ela batia assim na mão, que estava com soro, falando parabéns. Então, gente, eu acho que fica no dia de hoje isso, né? A mediunidade, o trabalho espírita, mesmo sendo sacrificial, porque não é fácil, elas darão como resultado a alegria de viver. E como diz Emmanuel, morre bem quem vive bem. Então, e que a gente não tenha essas pressas em conseguir notícia de qualquer jeito, né? Então a gente agradece, estamos acabando o nosso programa. Muita paz a todos. Muito obrigada pela oportunidade, Deusa, de falar da minha irmã e desse exemplo que ela deixou para mim. Muito obrigada a todos, amigos. Deusa Nogueira explica a mediunidade em nosso dia a dia. Programa Conversando sobre a Mediunidade.